Simone Mendes fala sobre fim de parceria com Simária. Estava cansada. Cantora disse que teve uma conversa franca com a irmã. Ela explicou os seus motivos de por fim na dupla. Simone Mendes, de 39 anos, Voltou a falar sobre o fim da dupla que fazia com Simária, de 41 anos. De acordo com a cantora, ela teve uma conversa franca com a irmã mais velha e respeitou a decisão dela quando ela explicou seus motivos para se afastar dos palcos. Fiquei 30 anos cantando com a minha irmã até que o ciclo se encerrou. A gente chegou uma para a outra e disse assim: Olha, como é que vai ser daqui para frente? Conversamos. Ela estava cansada de estar trabalhando bastante. Essa vida é puxada e cansativa. Disse Simone durante uma conversa com Ruth Moreira, mãe de Marília Mendonça. A artista sertaneja se lançou em carreira solo como Simone Mendes e fez sucesso no ano passado ao emplacar o hit Erro Gostoso, que rendeu a ela prêmios como os melhores do ano do Domingão com o Hulk. E o prêmio Multishow 2023? Segunda cantora. A dupla não chegou ao fim por causa de brigas. Mas por uma decisão de Simária, que quis se dedicar à família. Ela resolveu dar uma pausa, descansar, olhar mais para ela para os filhos dela olhar e cuidar. E eu, como irmã? Respeitei a vontade dela e decidi permanecer fazendo o que sempre me moveu que é cantar. Eu sempre amei cantar. Decidi continuar cantando. Contou. A artista sertaneja se lançou em carreira solo, como Simone Mendes, e fez sucesso no ano passado ao emplacar o hit Erro Gostoso, que rendeu a ela prêmios como Melhores do Ano: Do Domingão com Hulk e o Prêmio Multishow 2023.